won't stop moving. Don't speak the language. You think? Don't need explaining. I know that in bora fazer esteira, que é o que tem pra hoje, né? Fazer o quê? Aí ali tá a Carol também, fazendo esteira. Daqui a pouco a gente vai pra casa pra se cuidar. Tchau. Gente, olha esse boninho que eu fiz. Antes de vir gente falando, a gente fala, ah, mas você tá fazendo academia. Querido, hoje é sábado, me deixe. Olha, tá maravilhoso.